Alô, segurança, banda Passarela! Essa música que eu trago essa semana para vocês, linda música, muita gente me pediu ela e consegui trazer neste momento para vocês. Ela está no tom de si bemol, vamos utilizar também alguns acordes menores, vamos fazer ela no início dela com sol menor e fá maior, mi bemol, e também ela vai utilizar aqui o Ré menor e o Dó menor na passagem da introdução dos acordes iniciais. Lá no meio da música, se você tocar a música inteira, vai ter um Dó maior também. Então são esses os acordes que compõem essa música. Vou utilizar aqui alguns instrumentos também. Aqui no banco 3 eu tenho do próprio teclado mesmo, do 970, aqui na categoria Synth, os dois primeiros, o A e o B. Então, se você tem lá, no R1, né, eu tenho o primeiro e no R2 eu tenho o segundo. Então, os dois que eu utilizei. Utilizei também aqui o trombone com o trompete. Então, o trombone do teclado também, a letra I aqui, com a letra B, que é o silver trompete. E utilizei o arpejo. Vou acessar aqui o arpejo para que você possa acompanhar também qual é o que eu estou utilizando aqui. Então aqui no harmônico, né? O arpejo é o primeiro harmônico do standard dueto. Então para ficar esse acorde aqui, né? Fazer junto com o solo que eu vou fazer aqui. Lembrando que para esse poder utilizar aqui, eu vou estar com os acordes na mão esquerda. Então, vou fazer o acorde aqui na mão esquerda para que ele consiga executar da melhor forma, né, utilizando mais ou menos como que eu quero. Então, eu estava brincando aqui com o teclado e achei bem próximo dessa música mesmo, por isso que fui atrás para poder fazer a videoaula da Alô Segurança. Então, olha como é que fica aqui, fica bem legal. Se eu tirar os acordes da mão esquerda, né? Então ele fica simples, não executa o harmônico ali somente com o acorde. Então fica legal para você poder fazer. E também o acordeon, né? Bem legal. E a velocidade da minha cachaca aqui está em 106 BPM. Se você quiser executar, aí você vai executar. Ela é praticamente uma marchinha, então ela deriva aqui da marchinha. Se você acelerar, vamos colocar aqui 130 para ver. Baixando, vou diminuir a velocidade dela para você perceber que é praticamente a mesma marcha, né, que eu utilizo. Eu diminuí a velocidade dela aqui para ter a minha cachaca. Então, vou colocar aqui em 106. Alterando um pouquinho a caixa, vamos chegar nessa cachaca aqui. Então, o primeiro solo que ela vai fazer é com esse instrumento aqui, né? Sol menor e Fá. Aí vai vir Fá, Mi bemol, Ré menor, Dó menor e Si bemol. Essa é a primeira parte. Depois eu vou mostrar como que ficou a minha intro A, que é a intro que eu utilizei também para gravar. Aí ele vai entrar a parte cantada, né? Que vai fazer o acompanhamento junto,
Vou fazer aqui, vou fazer a parte do acordeon aqui na mão direita. Então essa parte, que vai começar a parte que faz o primeiro estrofe lá da música, né? Então ela vai começar ali e vai vir no acorde do Fá. Quando vier no acorde do Fá, vamos fazer isso aqui. Fá e Lá, Sol e Si bemol. Lá e Dó, Sol sustenido e Si, Sol e Si bemol, Fá e Lá. Aqui você trabalha, pode fazer essa dinâmica aqui, né? Aí ela volta de novo pro Si bemol, vai fazer aqui. Ré com Fá, Mi bemol com Sol. Vai novamente para o acorde do Fá na mão esquerda. Aí, antes do solo, vai ter uma partezinha aqui. Si bemol, Sol e Fá. Se der tempo, pode parar no Si bemol de novo, senão no Fá, né? Conforme você vai fazer. E aí vai entrar a mão. E aí vai entrar o trompete aqui na mão direita com os acordes aqui. Eu vou fazer os acordes também para poder entrar o arpejo ali como eu mostrei no início, né? Então ele parte do Si bemol, simples aqui. Si bemol, Dó e Ré. Vai usar o Dó sustenido aqui de novo. Acorde do Fá na mão esquerda. Aí ele vai Ré, Mi bemol e Fá. Si bemol na mão esquerda de novo. Faz de novo. Mi bemol. Fá. Mi bemol de novo. Si bemol. Junto. Aí ele tem lá, entre esse solo aqui, ele vai ter um piano, bem legal o pianinho, que ele vai fazer uma frase assim. Ela é bem rápida, né? Então ele vai fazer assim. Agora eu vou mostrar para vocês como ficou a minha intro A, que eu utilizei, para fazer essa primeira parte aqui. Só a intro, eu vou dar o acorde do Sol menor, que é o primeiro acorde que ele inicia ali.
para vocês perceberem como ela vai ficar fazendo na mesma nota que eu estou aqui. Por que que isso acontece? Porque na hora que eu gravei lá, eu gravei somente em dó, fazendo o tempo da introdução, né? Então ela vai fazer lá, vai fazer aqui, né? Aí eu gravei essas partes em dó, para que eu pudesse também utilizar a mão esquerda na hora de executar a música. Porque eu tinha alguns ritmos ali gravados, fazendo a sequência da mão esquerda, mas daí na hora de você executar a mão esquerda fica parada. Por isso que eu preferi gravar assim, para poder executar também e fazer junto a mão esquerda. Fica mais real, né? Olha aqui. Bem próxima, né? E aí entra a bateria normal. Para vocês perceberem como que dá para fazer, mas ela dá bastante serviço também, né, para ajeitar os volumes e equalizar bem certinho. Mas no final o resultado até que fica bom. Por isso eu peço que, se você gostou da videoaula, deixe seu like, deixe comentário também, assim que possível eu estou respondendo. A correria é bem grande aqui, mas sempre que dá eu consigo responder a todos aí que deixam os comentários. Agradeço a todo mundo, pessoal que partilha aí do Brasil inteiro, estão deixando comentários, né? Isso para mim é uma alegria bem grande, porque interajo com vocês também e consigo aí desenvolver o trabalho, mostrar porque o trabalho é feito porque vocês reconhecem e estão assistindo. Senão não teria por que estar fazendo as videoaulas. Então, muito obrigado a todos, compartilhe o vídeo aí, deixe o comentário e até a próxima videoaula. Até mais!